Se você olha para o abismo por tempo suficiente, o abismo olha de volta para você. Bora, cheguei aqui. Na cena do crime. Que nojo. Alguém matou alguém aqui. E aí, meu querido, beleza? Ih, defunto. Eu colhei cartaz e apareci. Que? Oxi, oxi. Oxi. Me ajuda. Encontre as pessoas desaparecidas antes de ser tarde demais. Lascou, hein, galera. Bom, aparentemente o jogo tá deixando eu falar. Não estão marcando meu grito. Será que se eu gritar eu morro? Talvez, né? Vai morrer. Cemitério. Tudo bem por enquanto. Até porque é de boa, tá no cemitério normal. Ih! Achei. Recolhi o cartaz. Um sim, aqui nessa casa. Será que tem alguém nessa casa? Tem nada. Aqui que parece. Carai, ficou de noite do nada. Que é isso? Ele falou, fique quieto. O volume ali embaixo. Viu? Tô falando aumento. Se eu gritar agora, lascou. Tem alguém falando no ouvido. Deus me livre. Tá tudo bem, molecada. Tô achando nada. Que susto, mano. Tô vendo uma luz ali, um carro. Para, porra. Vamos lá. Não posso gritar. Tá vendo? Ai, Deus. Vai ficar quieto. Welcome to the map. Barraquinha. Meu Deus. Você é louco. Stay still. I want to taste you. Morri, dicas. As irmãs podem ter perdidos diferentes pra você. Escute as quatro. Ah, eu tenho que escutar as bichinhas. Eita, mano, tô indo pra outro lugar, ainda não ficou de noite. Jesus. Onde eu vim parar? Agora é hora de ficar quieto. Agora é hora de calar a boquita. Ai, Jesus. Mais um corpo. Dois, galera, dois. Achei dois. Um galpão aqui, ó. Tem alguma coisa aqui? Que isso, mulher? Pra que ele tá assim na minha cara? Essa não me assustou, não. Aqui dentro. Ai, meu Deus do céu. Oi? Tudo bem? Vamos embora, tá?
Mais um. Faltam dois, galera. Faltam dois. Eu vou atrás dela. Hi, friend. Me achou. I want to play hide and seek. Quer jogar pique-esconde? Você esconde? I seek. Eu procuro. Ten. Um. Nine. Nove. Oito. Seven. Sete. Seis. Cinco. Ela quer jogar pique-esconde. Lascou-se. É o que ela não me acha. Meu Deus. Parece que a irmã não gosta daqueles que lhe viram as costas. Entendi, entendi. É que ela queria atenção. Eu não sei se ele é grande não, mano. Eu cheguei a pegar três. Cruz credo. Dois. Achei o segundo, galera. ASMR agora, ó. Ela me achou. Quer me ver de perto. Gostosa. Tô vendo uma luz ali. Vou lá. Ela tá apontando pra lá. Eu acho que eu vou ir pra lá. Cadê o bicho? Eu tô aqui há muito tempo. Tá que pariu. Tá chorando, eu vou lá ver o que é. Oi? Porra, idiota. Tá com um X ali, será que tem um corpo ali? Quer jogar um jogo. Entendendo nada. Me achou. I want to play hide and seek. Jogar pique esconde. Se esconde. I seek. Eu procuro. Tá bom, tchau. Ali, tem alguma luz ali. Vou lá. Oh, porra. Aqui. Falta dois, galera. Falta dois. Tá maluco demais. Deve estar naquela casa que eu achei. Só que eu não tô achando aquela casa. Achei. Cruz credo. Ah, mano, jogo difícil, mano. Que isso? Achei uma coisinha aqui. Interessante. É uma igreja? Tem que ter alguma coisa aqui. Tem que... Fela da mãe. Tá tendo um ritual aqui, ó. Do mal. Ritual do ruim. Aqui é o começo. Ela me achou.